Vai saindo, Alô? eu acredito que ela não vai querer botar a cabeça nem pau. Quase saiu, hein, mano? Aí ela tá dentro, sai. Entendeu? Tira esse tupetinho aí. Da orelha dela. Aí sim. Certeza que você não vai querer. É, viada. De tinha só uma cobra aí dentro. Não, um maribonde. Hi yous, Manu Spot News. ఇప్పుడు షేర్ చాట్ డైలీ హండ్ యాప్స్ లో కూడా ఉంది. ఫాలో అవ్వండి. ఛానల్ ను సబ్స్క్రైబ్ చేయడం మర్చిపోవద్దు. గంట కొట్టడం అస్సలు మర్చిపోవద్దు.